vaca velha colada bate o queixo. Um dia, assustado. A onda catalástico passa você pensada no suor da tropa velha. É noite de estrela véia estralando. É o peito velho raiando numa garganta bavaresca. É uma noite inspirada. Voz velha que fala do braço. Cortando em tanto de ferro. Essa longa estrada. Estrada de sonhos. Estrada de fé. Estrada de relento, de poeira, de sereno. Mas nunca deixando de lado o que a gente acredita. E que mantém a gente de pé. É Deus, piãozada! É polaco! É tanto de corda trançado! Tchau!